A semana mal começou e seu Aldemir já correu para a peixaria para garantir o almoço de sexta-feira da paixão. Comprando pirarucu e almôndega da tilápia. Compro agora que mais pro fim vai apertando mais, né? E não são só os consumidores que estão na correria para garantir um peixe na Semana Santa. As peixarias estão movimentadas e o que não faltam aqui são opções. Tem peixe para todos os gostos. A Fernanda é proprietária desta peixaria que nós estamos aqui no setor Cidade Jardim. E vai explicar para a gente, Fernanda, o que observar na hora de comprar um peixe. Como saber que aquele pescado é de boa qualidade? Bom, a primeira coisa é a aparência, né? Tanto no peixe congelado, tanto no peixe fresco. E respeitando, claro, as características que cada pescado se encontra, né? Então a gente pode observar, por exemplo, a caranha fatiada, a firmeza da carne. Essa aqui, por exemplo, ela está aberta, sim, porque já é um peixe sem espinhas, né? Mas você tem que observar a consistência da carne, se for um filé de pescado, a rigidez da carne, um peixe inteiro, as qualidades essenciais dele. A viscosidade, o olho do peixe, ele tem que estar assim, vívido, com brilho, com nitidez. Mas não é só na qualidade que o consumidor tem que ficar atento. O Procon Goiás identificou variação de até 332% no pescado. O quilo do bacalhau site variou de R$ 34,90 a R$ 150,00. Em pesquisa feita entre os dias 23 e 27 de fevereiro em supermercados e peixarias de Goiânia. No geral, o preço do peixe está mais caro do que na Semana Santa do ano passado. O quilo da tilápia inteira, por exemplo, subiu 7%, segundo o Procon. As empresas, os frigoríficos, eles estão sempre optando por um produto de mais qualidade, buscando assim, claro, um produto de mais qualidade, o preço final dele tende a ser elevado. Dona Maria pesquisou e comprou. Vai preparar uma bacalhoada para a família na próxima sexta-feira. A gente já depois de quarta já não come mais carne, né? O costume da gente é esse. Aí vai ficar só no peixe? Só no peixe. As pessoas elas já acostumaram a comer mais o pescado, né? Por ser uma carne mais saudável e por ter uma alimentação mais balanceada. Mas nessa quaresma e na Semana Santa, o consumo de pescado se intensifica.